Olá, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Espero que sim. Bom, nesse vídeo vai ser minha rotina da noite. Bom, gente, eu estou aqui com o macacão, aqui é minha toalha, aí eu vou tomar banho e mostro o resto pra vocês. Arrumadinha. Bom, agora eu vou comer um cachorro quente, né, como vocês estão vendo, e um copo de suco. Vamos lá para o primeiro pedaço. Gente, já tá uma paródia. Você partiu meu barrigão. Bom, galerinha, essa foi minha rotina. Bom, já tomei meu banho, já tomei café, já escovei os dentes, né? Que eu não podia ficar sem fazer isso. E agora eu vou assistir a televisão e vou dormir. E essa foi minha rotina da noite. Bom, deixa o seu like. Você é novo no canal? Se inscreva no canal. Deixe o seu like. Até o próximo vídeo.